Fala, fala galerinha, eu sou o Charles Rexon e apresento o canal Brasil Selvagem aí no YouTube. A matéria hoje vai ser sobre uma ave linda, maravilhosa. Ao sair de casa agora cedo com a minha filha para comprar pão, me deparo com esse lindo fenômeno da natureza. Eu vou mostrar para vocês que coisa linda, maravilhosa que aconteceu aqui. Uma coisa rara de acontecer na nossa região. Eu estou falando dessas lindas aves. Que possui beleza, elegância e agilidade no seu voo. E realizam grandes migrações no mundo. A ave que estou falando aqui, a ave que se encontra aqui na minha frente são andorinhas grandes. Olha como que está o fio, completamente lotado, muitas andorinhas. Ela possui... Como que eu sei que ela é andorinha azul, andorinha grande? Ela traz a cor azul nas suas costas e um branco, um cinza clarinho no seu peito. E tem uma que ela é toda azul, peito e as costas. Acredito que seja o macho e a fêmea seja essa que traz a cor branca no peito. Elas se alimentam basicamente de insetos, borboletas. E estão aqui, olha que coisa, olha isso, que coisa maravilhosa, gente. Olha isso, olha a quantidade de andorinhas que tem nessa rua agora, nesse momento. Olha isso, olha a quantidade que tem. Nossa, olha que coisa linda, muitas andorinhas voando. Olha isso, a quantidade, muita mesmo. Então galera, essa é uma andorinha conhecida como andorinha grande. Ela tem a cauda bifurcada. Conforme eu falei, traz o azul nas costas e a frente tem o peito clarinho. E algumas são toda azul, acredito que seja o macho. Andam sempre em grandes quantidades. Ela tem aproximadamente 20 centímetros de comprimento e pesa cerca de 45 gramas. Olha como está os fios aqui. Coisa linda. Totalmente repleto delas. Olha isso. Olha a quantidade. Cheio. Olha isso aí. Isso mesmo. Olha lá no telhado como que tá. Muitas andorinhas. Então galera, é isso aí. A matéria hoje foi mostrando um pouco dessa natureza, que eu não entendo muito bem, porém achei muito bonito o voo delas aqui. Finalizando mais esse vídeo para o nosso canal Brasil Selvagem. Não esquece de se inscrever e dar seu like aí para que a gente continue cada vez melhorando e procurando aperfeiçoar nossas filmagem e os próximos vídeos. Obrigado.